Fala, rapaziada! Guys, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo no canal Cachorro 337. As ideias, alguns dias atrás, né? No final da semana passada, a Valve lançou essa cápsula de adesivos e eu falei muito sobre o adesivo Runtime. Eu fiz apenas um vídeo sobre o que você tem no Craft. Pra quem não viu, vou mostrar aqui pra vocês. Isso daqui, ó. Ó que craft insana. Digo print stream 0.0099. Coloquei 4, mano. Eu achei que combinou. Disparado o adesivo mais interessante da cápsula. E naquele vídeo, tiveram dois tipos de comentários que se repetiram várias vezes e me atentaram bastante. Primeiro pedindo pra eu abrir cápsulas, né? Pra eu abrir algumas. E é isso que eu farei hoje. Melhor, eu pegarei, não todos, mas grande parte dos adesivos que eu irei ganhar e irei sortear pra vocês de graça. Tá ligado? Bem facinho, bem safe, só pra ajudar aí mesmo quem tá fortalecendo. E, mano, o segundo tipo de comentário que eu vi bastante é a rapaziada falando sobre um adesivo que a Valve fez. É um adesivo que tem um easter egg, né? Esse easter egg, ele tem ali o 1337. Além do adesivo ter algumas coisas que eu gosto, eu irei falar sobre isso nesse vídeo. Vou abrir as cápsulas, vamos ver o que a gente consegue. Só lembrando, guys, rapidinho, vou mostrar aqui pra vocês o meu inventário. O sorteio pra quem utilizar o cupom DOG no CSGO.net esse mês tá muito, muito forte. Mês passado eu sorteei 3 Butterfly Flies Doppler e uma Alp Medusa. Nesse mês, anota aí, presta atenção, vocês não perderem a conta. Uma Flip Doppler, uma baioneta Doppler, uma M9 baioneta Doppler. Detalhe, a Flip e a M9 são Phase 2. Uma Karambit Doppler, uma Talon Doppler, uma Butterfly Doppler e uma Glock Fate. Então são 7 itens para 7 pessoas diferentes que utilizaram o cupom DOG. Pessoal aí, mano, vai mudar de vida. Você quer ganhar skin? É claro. Você ganha skin. Você quer ganhar o dinheiro, você ganha o dinheiro. Você pega e vende depois. Eu tô com todas as skins aqui no meu inventário, ó, M9, a Karambit tem aqui, opa, equipei, tem aqui a Butterfly, a Flip é essa daqui, ó, Phase 2, a Talonzinha e a Glock Fade, né, pô, uma Glock aí de $1,200, cê é louco. Usem o cupom DOG no CSGO.net, é muito simples. Vamos lá, comprar aqui as cápsulas. Mano, eu tô com bastante saldo na Steam, ó. Tô com 1.153. Eu não vou abrir tudo de cápsula, porque é cápsula pra caramba. É muita cápsula. Eu vou abrir algumas. Começar abrindo aqui 40, vai. Não, mentira, que logo de primeira vem esse, mano. Ah, tá maluco. Pô, de primeira, mano. Sacanagem com a minha cara, não é possível. Tá R$42. Já pagou 10 cápsulas aqui. Vou sortear pra vocês, vai. Merecido. Eu vou mandar pra vocês. Ó, easy. Eu já falei, né, guys? Eu não gosto de adesivo com muita firula. É eu, né, e a... Eu e grande parte da comunidade gostamos daqueles adesivos mais simples, mais diretos, né? Aqui no caso, ó, eu gosto desse e do que a Val fez em homenagem pra mim, que vou mostrar pra vocês. Vendo ou não, eu vou mostrar, tá ligado? Ó, meu adesivo agora é do Illuminati. Estou vendo você. Eu também tô vendo. Adesivo merda, feio. Poderia ganhar em uns 4 runtime, tá ligado? Seria legal, seria bacana, seria uma metinha. Galinha pintadinha. Tô carregando o Felipe Apolex Paulinho. E o Caps. Galinha do Defuse. Eu acho uns adesivos nada a ver. Eu não gosto, é minha opinião, tá ligado? Tipo, acho que não agrega nenhuma skin que você possa colar ou algo do tipo. Parada mais simples, tá ligado? A parada que, mano, você coloca na skin e vira um mero detalhe, é melhor, é mais louco. É minha opinião, óbvio. Mas é minha opinião. Aí, ó, que... Jogar um meme, velho. Porcaria! Onde você vai colocar isso? Em que arma? Sei lá, eu não... curto, não. Opa, mais um rosinha. Belo clutch. Prefiro o runtime, mas tá de boa. Tá bom. Oh, oh. Another one. Mais um pra nós. Já temos 2. Beleza, é aquilo. Se eu abrir essas 40 e já ganhar 4, eu não abro mais. Se for preciso abrir mais pra conseguir uns 4, eu vou abrir mais. É baratinha a cápsula, tá ligado? 4 conto. 5, né? 4,99. Tá de boa, tá safe, tá de boa. Aí, ó, veio um azul. Vamos abrir uma no modo rápido aqui, ó. Pau. Vou abrir várias no modo rápido. Várias. Oh, adesivo rosa, diabo da As. Eu não jogo truco, não jogo carta, esses bagulho, mas é, acho que é isso, né? 15 conto. Um adesivo que eu gostei muito foi esse daqui, ó. Chuva de balas. Esse é um adesivo da hora. Esse é um adesivo que agrega. Não vai ficar poluindo. Ainda vai dar um efeito bacana aí na skin, como se ela tivesse tomado ali uns tiros, tá ligado? Esse é um adesivo legal, na minha opinião. Tipo aquele Battle Scarred que saiu na operação que é fragmentada, que lá também é bacana. São adesivos inteligentes. Vocês me entendem? Aham. Uh-huh. Vou abrir a
essas três aqui, eram quatro, agora três, no modo rápido, que é abrir e apertar ESC, aí já gera o item de uma vez, não tem enrolação da roleta, ó. Beleza, tá tranquilo. Consegui dois adesivos runtime. Vou comprar mais algumas cápsulas aqui, vai, mais 20. Tem grana ainda aqui. 20 cápsulas saem R$90, assim. É uma brincadeira que não é barata. Mas é tão caro. Mas poderia ser um pouco mais caro. Passou o adesivo. Ele veio. Gatoristas. Rapaziada, esse é o adesivo que estão falando que a Valve fez pra mim, né? Não é. É óbvio que não é, né? Acredito eu, né? Vai que tem alguém ali que gosta de mim. Mas eu vou explicar por que falam isso. Primeiro, gatorista, eu sou um gato, né? Então vamos ver, fala sério. Bem, primeiro detalhe, ele é muito roxo. Ele é muito, muito roxo e vocês sabem que eu gosto muito de roxo. É por isso que ele foi feito pra mim? Não é. Eu vou mostrar aqui pra vocês o detalhe que ele esconde. Então eu vou colocar aqui na minha Dragon Lore. Vou colocar ele aqui em uma skin um pouco mais escura. Pra ficar fácil de vocês verem o que eu quero falar. Não, vou pôr na Dragon Lore mesmo, vai. Vou pôr na Dragon Lore. É isso, eu vou pôr aqui na Dragon Lore, beleza? A gente aplica o adesivo, temos aqui ele, e agora tá aqui quando você vai raspar. Então a gente vem, ó, a gente vai raspando ele, e ele vai revelar um easter egg. E é disso que estão falando, é isso que estão me marcando, ó. Vou, tá vendo? Tá vendo ali na testa dele? Vocês viram ali na testa dele? 1337. Não sei se tá dando para identificar, tá ligado? Dá pra raspar mais uma vez? Ah, melhor. Agora dá, né? Agora. Mais uma, tô com medo de estragar. Não, aqui é o máximo. Beleza, então vou equipar aqui, ó. Uma parte escura, pra ver se vocês conseguem ver. Aqui, dá pra ver. É isso, mano. É por isso que eu tô falando, ah, cachorro. Diz em homenagem a você, mano. Óbvio que não. Muita gente acha que um 337, eu que criei, eu que inventei, é uma coisa minha. Não, sou, acho que o primeiro mais conhecido na internet a usar isso no nome, tá ligado? Mas não. Um 337 significa elite. É como se fosse uma abreviação em letras da palavra elite. L-E-E-T. Ah, agora eu entendi. Um 337, não sei se vocês conseguem entender o que significa elite, tá ligado? Então, tipo, um 37, Elite, eu faço parte da Elite. Bagulho besta. Quando eu coloquei esse nick, né, na minha conta de Minecraft, isso em 2014, isso mesmo. Eu nem sabia o que isso significava. Eu tinha um amigo, né, o Age1337, que tinha esse nick, eu achava o nick dele da hora e eu coloquei Cachorro1337, né. Antes disso, meu nick era Cachorro_LoucoBR, que era um nick muito grande, muito poluído. E eu troquei porque quando, né, eu jogava Minecraft ali no tab, aqui, tipo o placar, vai, onde parecia o Monique e ficava cortado. Eu não queria, eu coloquei o cachorro 337. E é isso até hoje. Então assim, eu sei que parece que o adesivo foi feito pra mim, porque tem um gato, eu sou um gato. É roxo, né, tem ali carambites roxas. E um 337 no easter egg, mas não. Eu queria que fosse, mas não é não. Vamos terminar de abrir as cápsulas. Muita cápsula ainda aqui pra abrir. Oh, mais um runtime. Aí vai dar pra fazer um craft. Dá pra colar uns 4 aqui já em alguma arma. Agora, né? Mais duas cápsulas. Aqui a penúltima da galinha, velha pintadinha. E a nossa última cápsula de hoje. Não sou muito fã de ficar abrindo essas cápsulas, não. Pra ser 100% sincero. Mas tá aí. É isso, guys. Resultado final. 3 adesivos runtime, tá ligado? Adesivo, mano, muito god, muito lindo. Ó, 2 pra mim e 1 pra vocês. Se bater 10 mil likes nesse vídeo em 24 horas, os 3 pra vocês. 10 mil likes, é fácil. 10 adesivos runtime, cada um tá 40 conto. Eu sorteio todos os outros também. É, mano, muito simples. Me chama lá no Instagram, @cachorro1337. Manda uma print mostrando que você deu like nesse vídeo, que você tá inscrito no canal. E junto com a print, manda seu trade link. Eu vou pegar, né, pessoas aleatórias que mandaram a mensagem. E vou pegar e vou mandar um adesivo. Se bater 10 mil likes, 3 pessoas diferentes irão receber um adesivo runtime. E você vende, compra um outro skin, guarda, se você acha que vai valorizar, coloca uma skin. Sei lá, faz o que você quiser. Tamo junto. Importante é vocês lembrarem que aqui no canal Cachorro1337, 2 vídeos novos todos os dias. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado ao CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14h19 para não perder nenhum vídeo. É isso aí, manos. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do canal Cachorro1337. Falou!